Salve, salve galerinha que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo finalmente pra vocês. Vocês pediram bastante, pediram muito nos comentários pra me trazer Rainbow Six Siege pra vocês, galera. E resolvi trazer, só lembrando aquele Ultra Mega Power Blaster escrito Fodelat. Já vê que aquele like no começo do vídeo pra fortalecer, se não é inscrito, se inscreve, se é inscrito, compartilha, dá aquele gostei, curte nossa página no Face, se inscreve no canal. E é o seguinte, velho, eu nunca joguei Rainbow Six na vida, velho, então... Eu não manjo nada de Rainbow Six, faz o quê? Faz 3 dias que eu instalei o jogo e tô tentando jogar aqui pra tentar aprender e fazer alguma coisa, mas é muito difícil, velho. Um tiro na cabeça, você já morre, você já não consegue ajudar mais sua equipe, velho. Como vocês pediram demais pra me trazer, eu tô trazendo aqui pro canal, tem 3 dias que eu instalei, não manjo nada, não sei nada, não entendo nada de Rainbow Six dos operadores, não sei pra que serve os operadores direito, eu tô aprendendo agora pra que serve cada um. E eu só peço uma coisa, tenham muita paciência, velho, porque vai ser muito difícil, eu vou morrer muito nesses vídeos aí do começo, até eu conseguir pegar um pouco a dinâmica do jogo, beleza? Então, como eu falei, faz 3 dias que eu instalei, eu tô no level 17, vocês podem ver aqui em cima, ó, não é mentira, faz pouco tempo mesmo, tô no level 17 ainda, velho, então não manjo nada. Eu tô aprendendo até a mexer aqui no menu do jogo, velho, porque eu não manjo, beleza? Então, assim, tenho muita paciência, velho. Então, vamos lá, eu vou mostrar os agentes que eu já desbloqueei aqui, que eu comprei, né? Eu tenho esses aqui desbloqueados, mas falta dinheiro pra desbloquear os demais. E os únicos que eu tô conseguindo jogar mais ou menos é o Thatcher, né? Porque é o único que eu sei que ele tem umas granadas... É, de pulso eletromagnético que destrói aparelhos eletrônicos. Isso aí eu sei. E um que eu gostei de jogar bastante também é o Hulk na defesa. Por quê? Porque apesar dele ser lento, ele tem os coletes que ele dá o colete para toda a equipe. Ele tem uma mala de colete que a gente dá uma blindagem a mais para toda a equipe, inclusive para ele mesmo. E também tem um escudão lá que dá pra gente se proteger legal. Então eu gosto de jogar com ele e com o Tete. É os únicos que eu tô mais aperfeiçoado. E também a mira de vez em quando. Agora vamos aqui pro jogo, o que acontece no jogo, o menu aqui é bem dinâmico também, esse aqui é o meu level 17, isso aqui é o dinheiro que a gente tem para desbloquear os operadores e as armas, e os acessórios para as armas. Esse menu aqui é pra gente ir pra os cenários, ainda eu não completei todos os cenários, vocês podem ver. Isso aqui é o multiplayer, eu só posso jogar o casual, só consigo ir pra ranqueada a partir do level 20. Esse aqui é o caça terrorista, é tipo um treinamento. Então, como eu falei pra vocês, eu tô aprendendo ainda, tenho muita paciência, eu não manjo direito de movimentação. Até os comandos aqui, os botões ainda eu não sei, não decorei direito. Os pixels muito menos, as telas, é muito difícil, velho, você decorar as telas pra você se proteger. Vocês vão ver, eu vou gravar um vídeo agora. E vamos começar a série, o nome da série vai ser Rainbow Six Siege, aprendendo a jogar. Essa aqui é a parte 1. Então, de acordo que eu for jogando, eu vou evoluindo, vocês vão evoluindo e aprendendo. O que eu tiver aprendendo, vocês vão aprender junto comigo, porque eu também não sei nada, beleza? Então já vamos jogar aqui, vamos para o multiplayer, casual. E vamos esperar achar uma partida. Então tenho muita paciência, não me julguem, velho, porque eu não sei nada, nunca joguei Rainbow Six, estou aprendendo agora e estou pegando gosto pelo jogo. Eu gostei até agora do que eu estou jogando, do que eu vejo. Eu acompanho o Rainbow Six pelo YouTube, o pessoal jogando lá, competitivo, jogando casual, tal, legal. E eu gostei do que vi, mas nunca joguei. Então instalei o jogo agora, vocês pediram bastante também, eu também já queria trazer para o canal. Então estou trazendo, achamos uma partida aqui. E vão deixando aí, deixa aí na descrição do vídeo bastante dica. O que vocês tiver de dica pra mim de movimentação, de mira, de pixel, de onde eu me esconder na tela, de como eu atacar, de como eu defender, os melhores operadores, os piores, deixa aí pra mim, beleza? Vamos pegar o Hulk aqui, a gente vai começar defendendo ali, como vocês viram. Eu peguei o Hulk, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui, ó, tá vendo, ó? Tô no level 17, não tem nada, ó, tá vendo, ó? Não tem nada. Inclusive, se vocês quiserem jogar Rainbow Six Siege ou também quiser jogar BF4 comigo, velho, aí no PC, mano, é só deixar aí, ó, o link de vocês na descrição do vídeo ou me adicionar lá na Steam também na Origin pra gente jogar junto. Seria legal fazer um jogo com os inscritos aí, todo mundo jogando, eu ia gravar um vídeo e passar no canal. Seria bem legal. Então vamos já colocar o coletão aqui pro pessoal, ó. Não me julgue que eu tô aprendendo agora, beleza? Vamos pegar a proteção aqui, pá, não sei o que lá, coisa e tal. Vamos proteger aqui, ó. Vamos proteger essa parede. Gostei do jogo, o jogo é bem tático, velho. Você tem que, né? Gostei demais, velho. Então vamos pôr outra aqui, ó, outra proteção aqui nessa bagaça. E... boa, moleque. Eita!
sai da frente, viado. Mano, vocês estão conseguindo destruir o... Destruir a bagaça, velho. Escudo ajustável pronto. Boa, vamos se esconder aqui agora. Beleza. Vamos baixar aqui, ó. SDA preparado e a postos. Beleza, vamos inclinar a mira aqui, ó. Eu aprendi isso aqui agora. Eu sei que ali tem um drone, velho. Libera o colete, porra. Já liberei. Os inimigos estão lá embaixo. Twitch aí, ó, na janela aí, ó. Vocês viram, né, que é um tirinho, você já morre. Então já comecei me ferrando. É o que eu falei, velho, cê, no começo vai ter que ter muita paciência, que a gente vai morrer mesmo, velho. Então já vamos pegar nossa câmera aqui e tentar espotar os caras pra ajudar o time, velho. Que mesmo assim a gente ainda consegue ajudar. Mesmo morrendo a gente ainda consegue ajudar. Nada ali. Meu corpo ali, ó, morri, né? Fazer o quê? Os parceiros tá tudo morrendo, velho. Subiu, subiu, subiu. Tá descendo de novo no rapaz. Tá. Vitória aliada. Boa, parceiro. Boa, levei. Pô, ganhamos a primeira. Apesar de ter morrido, ganhamos o primeiro round aqui. Vamos aqui com o Thatcher, né? Que é o único que eu tô aprendendo mais ou menos jogar com ele. Primeiro round a gente ganhou ali, velho. Vamos ver se a gente vai conseguir manter essa bagaça. Isso aqui é o meu time, né? Configuração de arma do meu time. Eu tô com a Claymore, né? Como vocês podem ver. Vamos lá, vamos ver o que, que vai estar aqui. Os caras zoando aí no chat. Vamos lá, vamos lá, vamos ver se a gente consegue atacar aqui, velho. Meu tempo de reação é lento, minha mira é ruim ainda. Eu não sei onde fica as bombas, eu não decorei nada ainda, velho. Tô aprendendo agora como eu falei pra vocês. Mas vamos lá, velho, vamos lá. Eu quero jogar... O que eu for aprendendo no jogo, vocês vão aprendendo junto. Porque vai todo mundo junto e misturado. Filha da mãe, mas peguei, mas peguei. Vamos tentar aqui espotar esses pregos. Ali, ó, vira. Contêiner biológico localizado. Boa, moleque. Cara, vamos quando espotando. Esse bombe não dá pra reforçar. Na moral, tem que abrir tudo essa merda. 10 segundos. Eu acho que tá sem o termite. Faltam 5 segundos. Não precisa, né? Relaxa. E se esconde aí o drone, vamos ver o outro. É só não entrar pela janela, velho. Não tem que entrar ou pela porta ou pelo buraco que fizeram com a ribana. Cuidado que eles podem camperar aí, ó. Já destruíram a câmera, boa. Tô camperando. O bomber tá em cima. Vou subir. Muita hora nessa cara. Nossa, meu time tá arregaçando, velho. Calma. Vai entrar, eu acho. Tem um retorno na minha escola. Tem. Ele, olha a porta, olha a porta. Chega, ele tá chegando. Deita, deita, deita. Defenda o container. Um outro recruta, vai vir da esquerda. Boa! É isso que eu tô falando. Quando é nesse bombe, não dá pra reforçar. Tem que abrir tudo essa merda. O pessoal tá me levando nas costas aí, vocês viram, né? Porque eu não matei ninguém. A primeira eu morri, a segunda eu consegui ficar vivo, velho. Vamos ver como que eu tô aqui. Tô aqui em quarto, aqui no time, aqui, ó. Uma assistência,
e uma morte. É complicado, velho. Eu não sei, mano, eu não sei me posicionar no mapa, velho. Eu não sei onde, como atacar, como defender ainda, mas vou aprender isso. Vocês podem ter certeza. E em algum momento, se eu ficar quieto aqui sem falar nada, é porque o jogo, a gente precisa de silêncio, né? Pra escutar os passos, é tudo isso, velho. Então... Fortifique a sala. Alguém abre o sapão, hein, mano. Aí o colete aí, ó. Beleza, vamos proteger aqui as bagaças. Proteger aqui, ó. Proteger esse pixel aqui. Deixar bem legalzinho, pá. Parede reforçada! Vou colocar o escudo aqui, ó. Boa. Aonde mais eu protejo? Deixa eu ver. Repondo munição. Restam 5 segundos. Janela protegida! Protejo o alçapão aqui? Não, não, abre, abre, abre. Toca a brimbinha, abre essa merda. Alguém de 12 abre o alçapão aí. Quem tá de 12 aí? Precisa reforçar algum lado aí ainda? Vamos ver o outro bombe aqui, ó. Arame farpado instalado. Calma. Instalando tapete armadilha. Vitória nessa calma. Calma, vou tentar pegar eles aqui, ó. Bota pro container, tu está lá. Tá... Aí, ó, já tem no bombe aí, ó. Não dá pra reforçar, mano. Essa merda tem que abrir, velho. Eles desistiram de tentar proteger o container. Os inimigos estão protegendo o container biológico. O maluco levou dois, velho. Caramba, mano. Os caras entrou fácil nessa daí, hein, velho. Puta merda, mano. Mano, eu não sou que nem esses youtubers que só gravam a partida que eles jogam bem, que eles ganham não, velho. Eu, dependendo se eu ganhar ou perder, eu vou gravar a partida pra vocês, mano. Independente, velho. Porque eu vejo a maioria dos youtubers aí só grava as partidinhas que eles foram bem pra caramba, que eles ganharam, não sei o que lá. Eu não, fi. Tô nem aí não. Eu mostro o que eu sou, velho. Eu não vou ficar mostrando uma partida que eu joguei bem, sendo que as outras eu não jogo daquele jeito. Então, vou evoluindo. Vou mostrar pra vocês aí. Como vocês viram, minha movimentação é travada ainda, velho. Meu tempo de reação ainda é difícil pra esse jogo, mas... Vamos lá. Vamos melhorar, né? Vamos achar a bomba aqui. Tentar procurar a bombita. Acho que a bomba tá na parte de baixo agora. Foi em cima. Ali, ó. Calma. Será que consigo vir por aqui? Consigo. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. Uhul! Pega eu. 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Frost. Vá até o local. Boa. Do container biológico. Nossa, véi. Demora a aí, ó. O maluco já marotou grandão ali, velho. Ó, pegaram. Recarregando. Traz a parede reforçada aí. Repondo carregador. Como levantar aqui, ó? Caí nessa porra, velho. Valeu, parceiro.
Vamos subir. Rebondo munição. Calma, a gente tem tempo ainda. Tô com medo daquela janela ali, ó. Atrás, atrás lá, ó. Time. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Velho, bem complicado pra mim ainda, velho. Tô acostumado com o BF4, que é mais rápido, mais dinâmico. Mas você tanca alguns tiros, né, velho? Então, é bem treta, velho. Fiquei aqui terceiro ainda. Mas não matei ninguém, velho, como vocês viram. Mas é tenso, velho. Tenso, mano. Tô aprendendo, como eu falei, nunca joguei, velho. Eu tô jogando agora, então vamos dar aquele desconto, velho. Mas gostei, ele tá legal, tá bom. Opa, quase chegamos no level 18 aqui, ó. Ganhamos alguns pontinhos aqui a mais. Então vamos, essa é a primeira partida. Vamos mais uma, né? Vamos mais uma antes de encerrar aqui. Beleza, vamos mais uma. Vamos lá, vamos procurar mais uma partida. Vamos trazer duas partidas aqui pra vocês aí. Porque vocês viram que eu não fiz nada, velho. Eu tentei, mas, né? Né? Tentar e conseguir é muito longe uma coisa da outra. Vamos procurar mais uma partida aqui e vamos tentar jogar. Ai, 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 velho, eu não conheço o mapa, não sei o movimentação direito, não sei os pixels certos pra me esconder no mapa. Deixa dica, velho. O que você tiver de dica pra me ajudar aí, mano, deixa dicas aí, velho. Achamos mais uma partida. E eita, velho, iate, dizem que essa, eu nunca joguei, essa é a primeira vez que eu jogo iate, dizem que é treta demais essa tela. E a gente vai defender. Vou pegar o Hulk, né, porque ele tem os coletes lá que ajuda bastante o time. E como eu não sei jogar, velho, quanto mais eu conseguir ajudar o time é melhor. Vamos esperar aqui começar a bagaça. Vamos ver o level do pessoal do time, ó. Level 34. Level... Nossa, velho. Isso, 190? Cacete, velho. 190? Beleza, vamos esperar o parceiro aqui. E vamos lá, vamos defende ver. A localização das bombas. Meteu o coletão aqui, ó. Beleza, coletão para o pessoal. Deixa eu ver. Protege aqui, ó. Beleza, vamos proteger aqui a bagaça. E... boa. Agora aqui. Beleza. A área da bomba foi comprometida. Mais 10 segundos. Tem um drone aí, ó. Só mais 5 segundos. Dispositivo ok. Bomba localizada pelos inimigos. Beleza, o escudão aqui, ó. Eles vindo aqui, ó. Pá. E o Boca de fica de frente pra outra bomba. Vou ficar aqui, velho. Vamos ver aqui as câmeras. Vamos ver onde esses pregos estão. Ah, já tá tendo trocação de tiro, velho. Olha os pés. Ó, entrou um. Aqui é nós.
tá limpo também. Dá pra ver ninguém, velho. Beleza, vamos se preocupar agora com a gente aqui, ó. Calma, vamos travar o pixel aqui, ó. Resta um inimigo. Pera, eu tô mais... Boa, ganhamos. Eu tô jogando mais na camperagem, mais defensivo, porque eu não sei pra onde correr. Eu não sei, não conheço o mapa, não sei de onde os caras vão vir. Então pra mim é mais fácil ficar camperando. Nossa, o cara do lado, velho. Então pra mim é mais fácil ficar ficar camperando, né, na bomba. Ficar tentando proteger a bomba. Vamos novamente aqui com o Thatcher. Vamos lá, né? Mas não esqueça, deixa aí no comentário aí que vocês tiverem de dica de... Pra mim aí, que é sempre bem-vindo, né? As dicas são sempre bem-vindas. Vamos lá. Ih, caiu um carinha do nosso time, mas já veio outro. Boa. Nossa, o maluco do nosso time matou 4, velho. Parabéns, mano. Deixa eu ver quem é você. Nossa, também level 116, velho. O maluco é fodão, velho. Vamos lá, vamos esperar o... Esse super trouxa. Nick do cara. Tio do Zaza. Whiter. Konamizera. Nossa, mano. Eu não gosto desse bagulho, velho. De ficar expulsando os... Pessoal, velho, mancado isso daí, pô. Deixa o cara jogar, mano. Todo mundo jogar. Vou seguir esse drone aqui. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Não. Onde é? É em cima, não é? Tá em cima. Ou é aqui? Não faço ideia. É embaixo. É lá embaixo. Beleza. O drone localizou uma bomba. 10 segundos para inserção. Deixar meu drone aqui, ó. Inserção em 5 segundos. Isso. O desativador está segurando. Deixei meu drone lá. Vá até a localização da bomba e desative-a. De qualquer forma, já tem meu drone lá. Ficar ligeiro pros caras não camperar, mano. Vou seguindo os caras, velho, que eu não conheço nada da porra dessa tela, tio. Aí, vamos ver meu drone lá. Nos vemos do outro lado. Ó, já tem um ali, ó. Boa, já ajudei meu time, tá vendo? Ó, já marquei a posição do cara, meu time foi lá e pô. Opa. Ai, troquei tiro, cara. Ah, mano, Cavalquire. Tem câmera, velho. Como que ela me pegou ainda, mano? Ah, tinha mais. Olha isso, velho. Também eu fui que nem louco, mano. Tá espotado aí, ó. Boa, boa. Testa um aliado. Você derrubou o desativador. O desativador foi recuperado. Nossa, olha o drone do cara. Aliados. Puta, velho, quase que a gente ganhava essa ainda, mano. Olha só, velho, o cara achou o pixel certinho, mas beleza, beleza. Tá empatado aí 1-1, vamos tentar fazer a diferença aqui, velho. Dessa vez eu vou tentar ser um pouquinho mais agressivo. Eu vou ver quem tiver do nosso time rushando um pouco mais e vou tentar colar no cara. Pra tentar ajudar um pouquinho mais na frente. Vou ficar camperando tanto não.
velho, mas até agora eu não consegui matar ninguém, mano. O jogo é muito rápido, você tem que ter um senso de recoil da arma, um senso de mira muito grande, velho. E eu não sei de onde os caras vêm, mano. Eu não conheço o mapa, não conheço nada do jogo, velho. Então pra mim aí a dificuldade é 3 vezes maior, velho. Então vocês devem estar rindo pra caramba da minha cara agora, sendo que eu tô morrendo toda hora, né? Mas eu olhando assim, velho, olhando os vídeos dos caras jogando aí no YouTube, pensa que parece ser fácil, né? Mas não é fácil não, parceiro. Não é fácil de maneira alguma, muito pelo contrário. Vou colocar o coletor aqui, pessoal, ó. E o bom é que eu vou ganhando ponto também, ó. Ajudando o pessoal aqui com o colete e tal. Cuidado aí, cuidado aí, eu vou abrir a parede. Parede reforçada! Força não, Ru. Ah, beleza, foi mal. Desculpa aí. Comunicado, os inimigos acharam uma bomba. Não dá pra pôr ali. Aqui dá. Coloca, viado. 10 segundos e contando. Toma. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. 5 segundos e contando. Tô aqui, ó. Os inimigos localizaram uma bomba. O piso foi reforçado! Velho, pra onde eu vou, mano? Tô perdido. Nossa. Vou ficar aqui, ó. Vou ficar marcando ali, ó. Se meter a cara, eu pego. Tô ouvindo passos. Um do nosso time já foi. Ali, ó. Vou marcar o corredor. Acho que ali é o corredor. Tô escutando passos. Peguei uma. Vamos daqui, ó. Que aí eu tô protegido aqui embaixo, ainda consigo pegar quem vem ali, ó. Peguei o drone. Calma. Ele pensa que eu vou mudar o posicionamento, mas vou continuar. Calma. Ó, passos. Puta, passou. Calma. O desativador de bombas foi instalado com êxito. Agora tem que avançar. Peguei mais um. Só tem um vivo, velho. Ah, nas minhas costas, mano. Aliados eliminados. Porra, peguei 2 nessa partida, velho. Joguei bem pra caramba, mano. Ó lá, velho. Poxa, mano, joguei bem, velho, joguei bem, joguei bem, deixa eu ver. Tô em segundo ali, ó, com 2 kills, o primeiro tá com 7 kills, velho. Joguei bem pra caramba, mano, mas porra... Isso é o problema, o time ficou quieto, se o time tivesse dronando pra mim, falando onde os caras estavam, como eu fiz naquela outra partida, eu conseguiria ter uma noção de como ir, mas os caras plantou, velho. Eu tinha que correr pra matar o cara ou desativar o bomber, mas ninguém fala nada, o time ficou mudo, velho. Aí quebra as pernas, né, mano? Que nem na outra eu dronei e fui colocando posicionamento de todo mundo, ajudando o time, mas... Pô, isso é fogo, mano. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Mas beleza, vamos lá, vamos lá. Por isso que é legal jogar com os camaradas, porque vai se falando, um vai ajudando o outro. Mas os caras aqui, ninguém fala nada, pô. Tem que achar esse... Mano, eu não sei nem pra onde ir, velho. Tô perdidinho nesse mapa, mano. Mas eu acho que tá pra cá. Se espero. Deve tá pra baixo agora. Vamos ver. Aonde? Faltam 10 segundos. Não achamos a bagaça? Ah, tá embaixo. 5 segundos.
Nem sei como chegar lá embaixo. O desativador foi recuperado. Ixi. Sua missão é localizar. Nem sei como chegar lá embaixo. Onde está a bomba? Deixa eu ver. Não tô vendo. E pior que eu tô com o desativador. Vou baixar aqui. Vamos ativar nosso drone. Vamos tentar achar os caras. Vamos atacar com ele aqui, ó. Vamos com ele. Calma. Ash, na direita aí. Na direita. Me dá cobertura! Recarregando! A gente vai ter que descer, velho. Peguei. Peguei um. Inimigo restante. Você derrubou o desativador. Ó, minhas costas. Porra, mano. Onde que esse maluco tava? O maluco tá... Aliados eliminaram as forças inimigas. Boa, time. Boa. Ali não era banheiro, não. Ali era um... Olha lá, me achou, velho. Beleza, tranquilo. Jogamos bem, essa aqui estamos jogando bem, ó, já matei 3, morri 3 também, mas estamos jogando bem, o importante é isso. Glades, o que, que ele faz? Mira de precisão, não, vou jogar com ele mesmo, isso aqui mesmo. Que é o que eu tô acostumado a jogar, né? Rapaz, 3, treta, mano, estamos ganhando, estamos empatados a bagaça aqui, mano. Nessa aqui a gente tá jogando melhor do que na primeira. Então vamos lá, velho, vamos lá. O recorde dessa arma que eu tô aqui, ela, você atira, ela vai pra cima. Então você tem que segurar um pouco pra baixo e pra esquerda, se não me engano. Ou é só pra baixo, eu não lembro direito. Eu tô segurando só um pouquinho pra baixo. Mas tá, mas tô bem. Essa partida aqui eu tô melhor do que a primeira que eu gravei pra vocês. Então vamos lá. Vamos procurar essa bomba, velho. O drone localizou uma bomba. Mas já? Aí sim, parça. Então vamos lá. Já vamos direto na marcação ali, ó. Eu acho que é por aqui que a gente consegue descer. Né? Espero que sim. Aonde é? Tô perdido. Inserção em 10 segundos. Tô perdidinho, velho. 5 segundos pra inserção. O desativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desative. Deixa eu achar meu drone aqui. Beleza. Vamos lá. Vamos lá, já marquei o cara, já sei mais ou menos para onde eu tenho que correr. Vamos tentar aqui. Vamos apertando o botão Alt aqui pra ele andar. Quartinho aí do lado. Seu lado esquerdo, seu lado. Embaixo ou lá em cima? Lado esquerdo. Thatcher. Thatcher e Ash.
Aí nessa parede aí. Não, na outra. Aqui? Na outra, na outra. Do lado de vocês aí, ó. Esquerda. Esquerda, gente. Esquerda. Parede. Parede. Estoura essa parede aí, Ash. Na sua esquerda. Esta é um agente das forças aliadas. Que bosta, mano. O maluco estourou mesmo na onde eu tava no pixel. Poderia ter estourado um pouquinho mais pro lado, mano. Mas não tem desculpa. Olha só. O maluco é bom, hein, parça. Vou colocar aqui na câmera do parceiro aqui, ó. Nossa, vamos perder feio essa aqui. Dá a volta, dá a volta. Caramba, mano, vai, vamos. Nossa! Aliados neutralizados. Tá bom, tá bom. Jogamos bem até essa daqui, velho. Em comparação à primeira, jogamos bem. Nossa, o cara pegou pelas costas, velho. Rapaz, treta, hein, velho. Tô falando pra vocês que é difícil demais, velho. Perdemos a partida aqui. Mas, né? É como eu falei, tamo aprendendo. Comecei agora. Instalei o jogo tem 3 dias, então. É, não esperava mais do que isso, velho. Até que eu tô indo bem até. Então vamos encerrando por aqui. Deixa nos comentários o que vocês acharam aí. Se gostaram. Deixa dica aí pra mim também, beleza? Valeu, tamo junto, falou, é nóis. Fui.